técnica, o Anderson tá junto comigo, passeando. É passeio e trabalho, eu falo, uma delícia. Porque daí a gente aproveita depois, você vai ver na volta o que nós vamos fazer, nós vamos encher esse carro de coisas. Né? A gente adora ir catando as coisas. Aí na volta a gente faz um caminho alternativo, porque na verdade eu tô indo pra Monteiro Lobato, pessoal. Tá? Depois eu mostro pra vocês lá um pouquinho a cidade. E se der eu mostro o terreno, porque como é a primeira visita técnica, eu prefiro tomar cuidado assim, com essa questão de privacidade, enfim, né? Mas depois, com certeza, eu vou querer acompanhar essa obra, porque ela vai ser bem híbrida, vai misturar vários conceitos, tá? De bioconstrução, enfim, é isso. Então fique conosco aí. Chegamos aqui, pessoal, no local, mas para preservar também um pouquinho, né? É a primeira visita técnica, eu não fiz umas imagens, também não estou mostrando muito aqui os clientes, tudo por questão de privacidade, né? Mas em breve, se Deus quiser, terei um vídeo muito mais completo sobre essa obra. E vamos continuar o vídeo aqui. Nós chegamos aqui em São Francisco agora, e o Anderson vai comer alguma coisa. Oi? Que lindo! Olha que belezinha, gente. Ó. O Anderson falou que tem abelhinha porque atrai, né? Nossa! Que linda, gente. Deixa eu virar a câmera aqui pra vocês verem. Que coisa mais linda esse coqueiro. Gente, cheio de abelhinha, olha esses coqueiros. Que bonitinho. Tem. Olha, gente, aqui é São Francisco Xavier, pra quem não conhece. A terra do Chico, né? Do Chico Abelha. E eu vim aqui ver um terreno. Manter privacidade ainda do cliente, porque a gente fechou esses dias e é chato, né? Olha que linda, gente, as lojinhas. Vem, olha que lindas lavando, ó, nas fachadas. Aqui tem um chocolates, café. E nós vamos almoçar nesse espaço mais aberto aqui. Você vê que bonitinho o cachorrinho dela? Sim. Sentada do lado. Olha que lindo aqui, gente. Helicônia, chama esse aqui, né? Esse bananinha aqui. Olha, gente, coisa de lugar mais gostoso de comer. Quer sentar aqui fora? Sim. Aqui, vamos aqui então. Antes foi no banheiro. Um pouquinho eu vou também. Olha que espaço delicioso, gente. Dá uma olhada nisso. Tem uns redários aqui. Muito gostoso. A gente senta aqui num lugar bem gostoso pra gente comer aqui. Olha. Nossa, tem um lugar, coisa deliciosa aqui. Olha as cigarras. Que delícia. Olha aqui, gente. Eu tentei pegar uma cadeira dessa e me colocar lá em casa. Muito gostoso. Que lindo, gente. Aqui eles têm chalézinho, pessoal, pra hospedar, ó. Deixa eu ver se eu mostro mais ali pra baixo pra vocês verem, ó. Aqui é o restaurante, né, ó. E aqui tem os chalézinhos, ó. São Francisco Xavier. É a terra do Chico aqui, do Chico Abelha. Tô bem próximo dele aqui. Hoje eu vim ver. Que inclusive foi um cliente que me viu através do canal dele. Você vê que gostoso isso, pessoal. Essas energias que é gostoso, nessa troca de energia que a gente tem, né? Sempre falo, né? Eu lá fazendo pra luz, ela divulgando meu trabalho. Vocês viram aí o vídeo dos meninos, né? Do Fernando e do Wesley, enfim. Então vai ter nessa troca gostosa. Então coincidiu. Olha que linda a sede que traz, pessoal. Que coisa mais linda que tá isso aqui.
gente, olha isso aqui, ó. E aqui a gente come assim, ó. Compartilhando, que eu acho ótimo. Olha isso aqui. Que belezinha, gente. Come mesmo. E olha aqui, gente, um pratinho, ó. Do antes tá pequenininho até, né? Só carne. Só proteína? Só proteína. Deixa eu ver. Você não pegou arroz? Peguei um pouquinho. E olha que delícia, gente. Pode passar. Com certeza. Nesse entorno delicioso aqui, ó. Parado na estrada, porque você sabe que a gente gosta de pegar muda. E olha o que tem aqui. Eu já fiz lá em casa umas mudas de hortênsia, gente, e elas pegam muito bem. Olha que linda, gente. Você acha que eu não vou levar? Parei já o carro, gente, e a gente faz aquele truque, né, de pegar emprestado as mudas. Daí eu ensino vocês aqui. É só colocar na água, gente, que ela já forma raizinha. Depois eu vou fazer jardineira. Olha que linda. Toda vez que eu passo aqui, voltando de São Francisco, nessa estrada, tem uma floresta. Olha que coisa mais linda. Olha isso, gente. Tá vendo? Vou levar mais um pouquinho. Olha que lindo, gente. Tudo na beira da estrada, ó. Tudo aqui pra gente, não é? Importante a gente só pedir permissão e dizer que ela vai estar indo pra um outro local com muito carinho. E pronto. É assim que funciona. Não é verdade? Eu amo. E eu vou plantar esses aqui agora, dessa vez, gente, não no chão. Lá na frente da casa eu já plantei. Mas tá muito assombreado. E eu vou plantar, então, dessa vez, vou plantar, pessoal, sabe aonde? Em jardineiras, beirando aquele deck meu. Entendeu? Aí vai ficar maravilhoso. Eu fiz uma muda lindíssima em vaso. E dei pra Andréia. Eu acho que tá bom. É que a gente fica aqui, dá vontade de pegar tudo, né? Eu vou pegar mais uma. Essas aqui que estão sem flores. Aí eu vou pôr na água e vou mostrar pra vocês como que ela vai brotando. Prontinho. Olha aqui, gente, o carro lotado já. Pessoal, já mais uma paradinha. Catando lenha, né, mano? Não tem como tomar banho. É, gente, nós temos que esquentar o fogão pra tomar banho. E ó, e a gente sempre nas nossas paradas, e a gente passa nesses lugares, ó, que tem eucalipto de corte, né? Olha essas toronas, gente. Só que a gente cata esses toquinhos que eles não vão usar, né? É retinho, é restinho, é tudo galinho, tudo biriba que a gente chama. Tudo biribinho, ó. E a gente vai levar, lógico, mais uma parada. Aqui, pessoal. Lembra que nós pegamos aquela vez, tava eu e a Andréia? Eucalipto cheiroso. E aí eu vou pegar mais uma vez. Porque lá em casa ele está lá ainda. Só que ele vai secando, o Anderson falou. E tem umas abelhas aqui, mano. Umas abelhas. Aquela que vive no cabelo, ó. E agora, vamos pegar em outro? É? Pessoal, a gente tá tentando pegar, mas tem abelhinha. São aquelas abelhinhas que grudam no cabelo, sabe? Ó, que lindo como ele é. Segura que eu vou pegar. Tô nem aí. Filma aqui. Né? É ele mesmo, né? Cheiro. É, essa daí. Eu vou é pegar assim. Essa aqui também. Gente, ela tá muito com o cabelo, não? Sim. Não vai fazer nada, né? Nossa, tem pesteado. Tá. Mas se vir um monte, eu não vou conseguir. Olha, gente. Mas é porque ele solta tipo uma seiva, eu acho, sei lá. Eu ou acho é... que é a seiva mesmo. Ou é por causa do cheiro dele. Olha aquele grandão, queria. É. Ver. Pulei, tem um atrás aqui, ó. Aonde? Bem pra frente. Não, mas daí. Aí, ó. Qual? Esse aqui? Aí embaixo. Misericórdia. Tem aí pra trás também, ó. Tem, eu peguei já daqui também. Olha o tamanho dessas árvores, que linda, tudo eucalipto. Aí, ó, o tamanho. Só se a gente tiver que ficar assim,
bonito. Você percebeu que ela dá embaixo? Aham, uhum. Mas vai até o teto, ó. Até o teto, até a ponta. Tá bem, você viu que elas não fazem nada. Né? Não, elas só enrolam no cabelo. Ela enrolando no cabelo. Viu, Enzo? Tô desesperado. Tá bom. Ó, já dá pra fazer um... Dá um arranjo. Mas fora embora já. Eu acho que é a seiva delas mesmo. Vai que levar isso aqui pra daqui a pouco? Vamos. Vou ver, tá, que tá aqui. Pegar essas... Olha aqui, gente, que delícia. E olha o cheiro. Novinho. Ó, a mão. Solta um óleo. Solta um olhinho. E vai comprar aqui quanto custa, né? Ai, pessoal, chegamos em casa agora. Acendi já o fogãozinho com aquelas lenhas que o universo, que Deus colocou pra gente ali. Não é sobrinha ali do pessoal. Então, sempre que a gente faz esses caminhos assim, meu carro vem cheio de lenha, gente. Então, acendi aqui o fogão. Tô acendendo, na verdade, pra poder ter água quente pro nosso banho, né? Porque... eu acho que não acendi ele ontem, então o boiler deve estar mais fraquinho. E trouxe as mudinhas, já estão aqui na minha mesa. Olha aqui, as mudinhas de hortência. Tá vendo aqui esse caulezinho, pessoal? A gente faz um cortezinho nela. Opa, caiu aqui. Na diagonal, assim. E a gente põe na água. Quando começar a formar as raizinhas, a gente coloca na terra, tá? Então depois eu mostro pra vocês eu fazendo isso aqui, ó. Então hoje elas vão ficar aqui, vão dar uma sofridinha, claro, porque eu tirei ela do habitat natural, mas faz parte. E a gente nem precisa deixar essas folhas todas, tá? A gente só deixa o caulezinho que já vai brotando, porque isso aqui elas vão perder agora até ela conseguir ganhar as raízes aqui. Aí vai formando uma nova muda. Eu já fiz isso, inclusive dei pra Andrea. Plantei aqui na frente da minha casa e dá super certo. E aí o eucalipto, ó, que tá ali, eu já vou colocar no outro que eu tenho aqui na sala, que faz tempo que a gente pegou, vocês lembram de vídeos bem passado aí, e ele já tá sequinho. Deixa eu mostrar pra vocês isso aqui, pessoal, ó. E olha que ainda ele não tá naquele seco assim, ó, que esfarela na mão, ó, só amassa a folha, ó, tá vendo? Então o que, que eu vou fazer? Tô até com dó de tirar esse daqui. Eu vou colocar aquele outro que eu trouxe num outro vidro. Eu tenho vários vidros aqui. Pra ele ficando ali, pra ele não sofrer muito, tá vendo? Ó. E depois eu transporto ele e eu faço uma outra decoração com ele. Mas olha que delícia. Olha o cheiro. Vocês não imaginam o cheiro disso aqui. Que coisa mais linda esse eucalipto cheiroso aqui. Eu gosto de compartilhar. Quero mostrar pra vocês cada vez mais assim um pouquinho do meu trabalho, do que a gente, né, faz. E com o tempo eu vou compartilhando mais sobre essa obra e outras. Hoje eu não quis mostrar muito também lá o entorno e, ou melhor, o terreno, porque é uma, gente, é uma vista belíssima. Vou fazer spoiler aqui para uns próximos vídeos. Só que assim, pessoal, esse é um cliente novo. Eu acabei de fechar com ele, então eu tenho que manter, né, essa privacidade nesse momento, até ele se sentindo mais à vontade. E também ele permitir isso, né? Mas acho que ele vai permitir sim. Acho que inclusive até que o Chico vá lá também, faça vídeos, né, desse trabalho. Inclusive que eu estou envolvido como arquiteto responsável. E pela técnica construtiva também, que vai ser a bioconstrução em partes, tá? A gente vai mesclar um pouquinho de tudo. Esse cliente... ele não quer só focar na bioconstrução, ele quer usar técnicas da bio colocando. Então é uma casa belíssima, um projeto muito bonito com essas técnicas construídas, tá? Porque aquilo que a gente sempre fala também, o Anderson pontua muito isso. O Anderson, ele é fã, entre aspas, assim, de algumas coisas que eu faço dentro da bioconstrução. Por quê? Porque ele gosta de conforto, gente. Então, assim, a nossa casa, ela é rústica, mas ela tem o conforto que a gente gosta, tá? Desde os eletrodomésticos, da maneira que a gente distribui. Enfim, aqui o mobiliário, mesmo sendo rústico, uma cama boa. Enfim, todas essas coisas, tá? Ele acha, assim, que não é porque a gente quer ter... uma vida alternativa, que
que a gente tem que viver, que nem, sabe, largadão, não. Então, nesse projeto, acho que vai ser bem interessante para vocês, porque é um padrão de... é um projeto de alto padrão, com técnicas da Bio, né? Que a gente vai estar empregando ali. Tá certo? Mas então, pessoal, tomei um banho, dia calor, nossa, que calor. Fui fazer esse passeio que eu mostrei para vocês, um passeio trabalho, né? Ou melhor, um trabalho passeio gostoso, com essas catanças aí pela rua, das plantinhas que a gente gosta. Inclusive, já coloquei aqui, deixa eu mostrar para vocês rapidinho como é que ficou lindo aqui já o eucalipto. E pessoal, já coloquei aqui num vidro com água. Então ele já dá esse perfume maravilhoso aqui na casa. E aí, aproveitando, deixa eu mostrar pra vocês. Já preparei aqui um mise en place. Creme de leite, cheiro verde da horta, bacon, requeijão, macarrão. Uma cebola aqui picada. E tô cozinhando aqui umas batatas e já deixando a água do macarrão aqui pra ir cozinhando, né? E fervendo. Lembrando que a água deve ser salgada, quanto a como a água do mar. E hipótese alguma colocar o óleo na água, tá? Isso é um mito que a gente aprendeu lá dos nossos antepassados, avós, pais. E ainda as pessoas têm esse costume de colocar óleo na água. Vou resumir rapidinho porque a gente não deve colocar. Porque quando a água fica com óleo, impregna no macarrão. Então é como se eu passasse um óleo no meu corpo e tentasse passar a mão. Aquilo vai deslizar como um creme, não é? O que vai acontecer? O molho não vai aderir à massa. Eu aprendi isso, gente, num curso de uma marca conhecida de macarrão que uma vez tinha em Jundiaí, próximo do ateliê que eu tinha de arte lá. E aí a gente fez esse curso de uma marca conhecida, encostaram um caminhãozão, que era uma cozinha, e o chefe nos ensinou isso. E é pura verdade. Se você coloca óleo na água, como muitos fazem, eu corrijo vocês e dou essa dica, então. Não faça, porque a massa fica oleosa e ela não consegue aderir o molho. E tem toda a razão. Então, a gente deve somente cozinhar o macarrão com uma água salgada. E essa água deve estar tão salgada como a água do mar. Ele sempre citava isso. E aí, depois, vocês tomam só cuidado na hora do molho, tá? Fazer um molho com menos sal, porque a própria massa já vai estar com o salgado correto. Tá certo? E aí, o que eu vou fazer? Eu tô falando tanto aqui. Vou fazer um macarrão agora pra gente finalizar esse vídeo. Delicioso, que é um macarrão ao molho de batatas. É isso mesmo. E ele fica um molho branco. Delicioso. É, depois ainda eu coloco umas fatias de queijo em cima. Tá, e coloco pra gratinar. Fica maravilhoso. Fica aí até o final, que é rapidinho. Eu vou fazer aqui o passo a passo rápido, mas vou deixar aqui na descrição a quantidade certinha. Claro que eu quero mostrar para vocês essa macarronada, esse macarrão delicioso. Aqui, pessoal, ó, já vou deixar o bacon fritando. E enquanto isso, ó, eu já coloquei aqui num bol ou numa baciazinha a batata já cozida, escorrida, que eu vou bater ela agora com uma caixinha de creme de leite. Aqui, pessoal, eu vou colocar então o creme de leite com soro e tudo, tá? Vai uma caixinha. Da marca de preferência de vocês, tá? E a gente vai bater isso aqui até virar um purê, tá certo? Enquanto isso, meu bacon tá lá fritando. Eu vou colocar uma cebola, vou colocar meus temperinhos e vou agregar esse purê lá no bacon que eu estou fritando e mais um requeijão cremoso. Eu prefiro usar o mixer, pessoal, mas pode se fazer no liquidificador, tá? Eu acho o mixer mais prático, porque é mais fácil para eu lavar, ou seja, eu só desconecto aqui e lavo. É muito mais prático, tá? Mas pode ser feito no liquidificador. Vamos bater isso aqui e já mostro para vocês, né? Prontinho, pessoal, bati bem, tá? Tem que ficar esse creme aqui, ó. E depois nós vamos agregar isso aqui lá no bacon, bem frito. Lembrando que tem que ficar essa pastinha sem deixar os pedacinhos de batata, tá? Deixa bem batidinho. Aqui, pessoal, ó, meu bacon já tá fritando, tá? Não é pra deixar torrar, hein? Deixa ele fritinho, gostoso, ele soltando essa gordurinha, esse sabor. Pra quem não come bacon, tá? Não precisa colocar. Pode colocar depois um brócolis,
tá? Picadinho, cozidinho, tudo à vontade, tá? Mas aqui, como a gente não tem problema em comer proteína animal, né? A gente come, então eu gosto bastante, gosto do sabor que vai dar, tá certo? Ó, pra mim o bacon já tá no ponto, não vou deixar ele ficar torradinho, mas ele já tá bem fritinho. Vou entrar com a cebola. E coloquei também aqui, pessoal, 2 dentinhos de alho amassado, tá? Mas fiquem à vontade. Eu tô sem o temperinho do antes, vou pedir para que ele faça. Aqui vou deixar a cebola dar uma murchadinha. Aí a gente acrescenta aquela pastinha, aquele purezinho que a gente bateu com a batata e o creme de leite. Gente, tá um calor. O fogão de lenha aquece mais ainda, mas você sabe que a gente gosta. E eu não me incomodo com isso, porque faz parte do nosso cotidiano isso aqui, de verdade. Né? Até porque também a gente utiliza, em partes, aqui a energia que o fogão fornece, né? Para gerar água quente para a gente, porque mesmo a gente tendo o aquecedor de passagem agora a gás, mas quando o fogão está aceso, pessoal, diariamente, eu nem uso, porque a hora que ele passa pela serpentina, aquece, vai para o boiler, depois retorna lá, para a gente usar no chuveiro, nas torneiras, o próprio aparelho aqui, o aquecedor de passagem a gás, ele vai entender que a temperatura já está vindo alto, e como a gente deixa uma temperatura lá de 50 graus, ele não vai acionar o sistema, e a gente vai usar aqui essa água aquecida pelo fogão, tá? Quando a gente deixa de acender, por um motivo, um ou outro, e a água do boiler estiver bem baixa, aí vai acionar o nosso gás, tá certo? Tanto é que o nosso gás aqui, ele dá para de 7 a 8 meses tranquilamente. Pessoal, já murchou aqui. Entrar então com esse purezinho aqui que a gente bateu as batatas e o creme de leite. Olha aqui, pessoal, ó. Tá? Se ele ficar mais muito grosso, a gente pode colocar um pouquinho... Pouquinho não, a gente deve colocar um pouquinho de leite, tá? Deixa eu até passar isso aqui pro fogo de trás. Vou trocar de boca aqui, pessoal, porque na frente tá muito forte. E agora, pessoal, ó, eu vou entrar com o requeijão, tá? Cremoso. Lembrando que aqui eu tô usando 400 gramas, mas vou deixar na descrição desse vídeo toda a quantidade certinha. E eu tô fazendo essa quantidade porque eu tô fazendo 1 kg de macarrão. E eu tô usando ali o macarrão parafuso, tá certo? Então, assim, é bastante comida. Assim, eu e o Anderson, a gente come bastante, mas com certeza vai dar pra gente estar comendo isso aqui hoje e também amanhã, com certeza. Ele pode fazer uma marmitinha, tá? Ó, pessoal, ó, ele tá nesse ponto aqui, ainda mais consistente. Eu vou colocar um pouquinho de leite aqui, vai dar mais ou menos 1 copo. Então eu vou entrar com 1 copo de leite aqui, pessoal, ó. Pra ele ficar mais cremosinho e mais solto, como um creme mesmo, tá? Um molho, ó. Parece um molho branco, né? Só que, na verdade, a gente chama de molho de batata. Macarrão ao molho de batatas, tá? É claro que a gente agregou aqui o requeijão, que é um queijo. Eu ainda vou colocar umas fatias de queijo em cima depois para montar no refratário e pra gente levar para gratinar no forno. Mas é isso aqui, gente, ó. Vou entrar aqui, pessoal, com umas pitadinhas de noz moscada. Se vocês tiverem aquelas in natura para ralar, melhor ainda. Mas também é a gosto. Mas combina muito com esse molho branco, né? Que, na verdade, aqui é um molho de batatas. Ó, pessoal, que delícia, ó. A minha água já começou a ferver. Daqui a pouco eu vou colocar o macarrão. Lembrando que toda vez que a gente faz massa, a gente deixa sempre o molho pronto, tá? E a massa por último. Eu vou colocar cheiro verde a gosto, gosto muito. Aqui tá um mix de cheiro verde. Eu tenho salsinha, cebolinha, salsão, orégano, enfim, manjericão. Mas isso é muito pessoal e a gosto. Eu gosto bastante. Ainda mais vindo da horta, né, gente? Tudo fresquinho, ó. E agora, pessoal, é só eu colocar a massa aqui, deixar cozinhar, ficar naquele ponto al dente gostoso. Vou corrigir aqui o sal desse molho, lembrando que a gente está cozinhando o macarrão já numa água salgada, então o molho, tá? Tomar muito cuidado com o molho, deixar ele um pouquinho, ou melhor, bem menos sal, porque a própria massa já vai estar sendo cozida ali na água salgada, tá certo? Vou colocar a massa aqui.
Vou deixar ela cozinhar e já mostro pra vocês eu montando aqui no refratário aqui. E vou colocar pra gratinar e vocês vão que delícia. E super rápido, gente. Coisa de meia hora vocês fazem esse macarrão aqui. Tranquilo, só deixar as coisinhas todas prontas ali, que nem eu deixei bacon, cebola, todas as coisas picadinhas. E agora é só fazer. A batata que demorou um pouquinho mais pra cozinhar, mas também é rápido. Depois que ela levantou fervura, mais uns 10, 5 minutinhos, ela já, né, fica aquele ponto macia pra gente realmente fazer um purê. Tá bom? Vou colocar a massa aqui e já mostro pra vocês. Vamos lá então, pessoal. Ó, minha massa já cozinhou. Tá num ponto al dente, que é o correto. A gente vai fazer o seguinte. Eu vou agregar essa massa diretamente aqui na panela, nesse molho, que eu já deixei pronto. Tá? Então vamos lá, com muito cuidado. Eu tenho essa panela com escorredor, que facilita bastante pra gente, ó. Tá? Escorre bem. Lembrando então que foi cozido com sal na água. Então eu já corrigi aqui, coloquei bem pouquinho sal aqui no meu molho, quase nada. Vou agregar aqui então, gente, ó, diretamente aqui nesse molho. Vou mexer bem, tá? Pra ficar bem cremoso. Olha que delícia, gente. Olha que delícia isso aqui, tá? Ele fica um macarrão cremoso, tá? E delicioso. Olha aqui. Que delícia isso aqui. Já deixei aqui, pessoal, o meu refratário aqui prontinho aqui para receber. Olha que delícia, gente. Que creme, que delícia isso aqui. Nossa, tá me dando água na boca já. E agora, gente, a gente vai colocar aqui, decorar com umas fatias de queijo. Aqui, pessoal, eu tô usando aquele queijo trufado, porque eu não tinha mussarela. Trufado é aquele que tem uma camadinha de queijo mussarela e dentro tem um requeijão, aqueles requeijão de corte. Tá? Mas eu não diria o correto, tá? Mas na receita a gente pede a mussarela. Mas como eu tinha esse aqui, tô sem mussarela, e é uma mussarela, porém, um pouquinho mais incrementadinha, vai. Então eu vou espalhar aqui. Aí na casa de vocês, vocês fiquem à vontade de colocar as fatias da mussarela por inteiro. Aqui eu vou distribuindo esses pedacinhos. Eu tava com pouco, esse queijo aqui é maravilhoso. Chama queijo trufado. Delicioso. É isso aqui, gente, ó. Agora eu vou levar isso aqui no forno para dar uma gratinada. E já mostro para vocês essa delícia aqui, que vai ser a nossa jantinha de hoje. Isso aqui, pessoal, já tirei do forno. Dei uma leve gratinadinha, tá? Era mais para derreter o queijo. Posso dar uma decoradinha aqui, ó, com cheiro verde, todo orgânico. Quem quiser colocar queijo ralado também, fique à vontade. E olha que delícia. Ó, super cremoso, gostoso. E eu vou me servir aqui. Tá aqui, gente, que beleza. Tá vendo? Vou esperar o Anderson aqui arrumar o prato dele. Aí a gente já degusta isso aqui junto com vocês. Deixei separadinho aqui um suquinho integral de uvas brancas. E ó, que delícia. Olha aqui, pessoal, já estamos jantando. O Anderson fez o pratinho dele. Ele tinha uma queijo. Olha que delícia, gente. Ai. Super cremoso, gostoso o queijo. Eu coloquei, era pra ser mussarela, amor. A gente não tinha, eu coloquei aquele trufado. O trufado é delicioso, né? Trufado é uma mussarela. É uma mussarela em volta com um requeijão de corte dentro. Delicioso. Ó. Gente, pra quem gosta desse macarrão assim cremoso, lembrando de deixar ele mais al dente, viu? Mas ele é delicioso. E o outro estava falando aqui também, se quiser colocar outras coisas, o shimeji. Eu falei, quem não come carne, quiser colocar um brócolis, né? Cozinho o brócolis, picadinho. E naquele processo que eu faço da mistura, eu coloco o brócolis. Ó, mas delicioso. Igual aquele de panela de pressão também. Fica parecido, né? Mais gostoso, né? Bom, tudo que tem queijo é difícil ficar ruim, né? Se quiser fazer também, que nem, pessoal, vocês viram que eu bati a batata? Porque na verdade esse macarrão, ele chama macarrão ao molho de batatas. É batata que tem aqui. E você vê que gostoso? É um molho branco com batata. É um molho branco com batata. E aí a gente agrega o creme de leite, o requeijão cremoso. Deve ter colocado a buquê também, né? Vai molho branco, noz moscada. Eu coloquei. Coloquei na moscada. Noz moscada. Que tem tudo a ver com molho branco, né, gente?
Mas quem quiser agregar outros queijos no meio pra ficar tipo quatro queijos, né? Aquele montão de queijo. Mas esse aqui tá maravilhoso, ó. Ó, e um brinde, isso aqui é suco, viu? Um suco de uva delicioso. Poderia ser um vinho também, não teria problema nenhum. E eu quero desejar a vocês aí muita saúde, muita paz. Isso aqui já é um pré-aniversário do Anderson, que tá chegando. Inclusive, eu vou mostrar todos os bastidores pra você. Põe aí, ó, faz um spoiler aí. Pra Luz vir, gente. Nós estamos convidando ela, né, mano? Estamos convidando, mas ela tá embaçando. Então eu quero que ela venha, que ela dança muito, que passa, que ela vai. Eu tenho certeza que ela vai aproveitar muito. Então esse vídeo aqui vai anteceder a festa do Anderson. Meus 25 anos, gente. É, 25 vezes 2, quase. Ai, velho. É. Eu vou fazer 50 e 40. Mas é isso aí, pessoal. Gratidão por tudo. Obrigado, gente. E não perca os próximos capítulos, tem os bastidores e também a festa que eu quero filmar. I got time. Beijo a todos. It's clear to see from up here.